Exato. A espada. Give me the advice. Cassandra. Responde pobre, por favor. Oi. Hã? Oi? Responde ele, pergunta. Qual que é o canal que fica mais no vídeo 33? Tá na Globo. Ô, Gabiru! Para! Ô, Gabriel! Tô apanhando aqui, velho! Quem desenhou o beijar da Pampa 4? O seu cu de graça! Bom dia! Espera, Natália, você vai chamar ela lá? Ô, Thiaguito, quem ganhou o intermediário? Tá mais trepando, filha da puta! Ah, então você não pode! Não pode! Não pode, velho! Faz 10 desculpas! Não, graças! Tá tudo. Desculpa então. Hã? Chama ele. Ô, tio! Cadê o tio? Vai lá, a outra. A outra. Espera aí. Thiaguinho. Give me voice. Falou. Give me voice. Que? Nunca viu, não? Fica assim, chato. Better. Wow, this is a lot of money.